aqui na inauguração da Brigadelícia, a tão sonhada e esperada inauguração. Ao meu lado está aqui a Lívia e está aqui a Naira, que são as proprietárias desse ambiente maravilhoso, delicioso, de muito chocolate, de muito brigadeiro. Vamos conversar primeiramente com a Naira. Tudo bem? Boa noite, Naira. Boa noite, tudo ótimo. Estamos aqui emocionados nessa noite tão especial. Bom, Lívia, eu que já te encontrei aí na Sacaro, já te encontrei na época, sempre com esses brigadeiros, gente, deliciosos, irresistíveis. Agora, concretizado o sonho, Brigadelícia, como você está se sentindo nesse momento? Boa noite, Késia. Olha, é uma realização. Eu e a Naira, nós estamos muito felizes hoje, porque, assim, é um sonho mesmo, realizado. E, assim, a casa cheia, tudo bom. E as pessoas felizes, será por quê, né? Chocolate deixa a gente mais feliz, né, Naira? Com certeza. Como se diz, é um trabalhinho bem doce esse, né? Ah, estamos aqui muito felizes mesmo por ter conseguido fazer exatamente como a gente planejou. Um lugar agradável, um ambiente aconchegante e mais do que os brigadeiros, uma cafeteria, um champanhezinho para acompanhar. Nós queremos, assim, que todo mundo chegue aqui e se sinta muito à vontade. Então, caprichamos bem nos detalhes. A gente está vendo as imagens agora desses brigadeiros que estão sendo servidos, pessoal aqui. Está dando água na boca. Vamos falar da variedade? Nossa, muita variedade. Só de brigadeiro são os 40 sabores. Temos desde uísque, cachaça, a damasco, castanhas, amêndoas e toda variedade mesmo. É muito variado. O brigadeiro gourmet por si é muito especial, que é feito com chocolate belga e todas essas especiarias diferentes. Além disso, tem o creme brulee, que é de baunilha, tem de morango e por aí vai. É muito variado mesmo, tem que ficar vindo aqui sempre para experimentar. Bom, e você que está assistindo aí o programa, fala assim, gente, eu quero conhecer onde que fica. Fala pra gente, Lívia, onde que está o endereço da Brigadelícia? Na rua 28, esquina com a rua 15, no setor Marista. Olha, gente, boa sorte para vocês. Eu já sei que vocês começaram com o pé direito, a casa tá lotada, tá linda. O brigadeiro, gente, tá uma delícia irresistível. Parabéns e felicidades. Obrigada, Késia. Obrigada por ter vindo. Eu que agradeço. Obrigada. Obrigada também. Seja sempre bem-vindo aqui. Pode contar comigo, gente. Vamos curtir mais a festa. Como foi receber o convite para fazer o design aqui da Brigadelícia e o que você acha do trabalho dos brigadeiros daqui? Foi muito interessante porque eu acho que as meninas têm um cuidado muito grande com todo o produto delas e você vê em cada detalhe, elas nas caixas, nas embalagens e tudo que foi feito. Elas têm muito cuidado e prestam muita atenção em detalhes, fora que brigadeiro é maravilhoso. Ah, brigadeiros todos são uma delícia, mas o brigadeiro da Brigadelícia é totalmente diferente, porque é feito com chocolate gourmet, né? Então eu vejo o cuidado que as meninas têm para fazer esse brigadeiro, para selecionar os melhores ingredientes. Então é um brigadeiro de muita qualidade, muito gostoso. Então, eu sempre falo que realizar o sonho dos clientes é uma coisa que nós, arquitetos, nós temos essa grande dádiva. Fazer a Brigadelícia, para mim, foi muito interessante porque é um projeto que as meninas queriam realmente algo diferenciado, algo inovador para Goiânia. E quando a gente trabalha nesse ponto, a Brigadelícia vem realmente com esse diferencial. O diferencial em receber bem, em ter um novo espaço, em ter uma nova estrutura, em ter uma estrutura que se baseasse em Paris, em todos aqueles cafés parisienses e tudo. O Espaço Brigadelícia estava faltando esse espaço em Goiânia em função de ser um ambiente super elegante, agradável e os docinhos... Uma delícia. Delícia, Brigadelícia, literalmente.